Como vocês viram no começo desse episódio, já estamos iniciando a evacuação dos dinossauros aqui do Safari. Porque infelizmente, né, nós estamos tendo este problema do solo, ao qual os cientistas não conseguiram identificar do que seria. Então a gente vai ter que evacuar e já comente aí quais dinossauros vocês querem ver neste novo Safari. Lembrando que nem todos vão ir, justamente porque são muitos dinossauros e alguns vão ficar aqui com os nossos cientistas. Então não se preocupe se o seu dinossauro não foi, porque ele vai estar em boas mãos com os nossos cientistas enquanto resolvem este problema aqui. Claro que não é um adeus definitivo, mas já vamos então para outro safari agora, justamente para eu mostrar para vocês. Temos até o Pierce aqui, então já comente todos os dinossauros que vocês querem ver no próximo safari aí, hein galera? Que a gente já tá indo, aliás. E aproveite também e já comente os próximos dinossauros que vocês querem ver lá. Beleza? Vamos para lá então, vambora. Pegar aqui o nosso helicóptero, obviamente, e vamos sair daqui. Vamos lá, vamos pilotar então aqui e já vamos para o outro safari. Vambora! Já estamos chegando aqui no nosso novo vale, novo safari. Vamos descer agora. Beleza, aí ó, pronto, estamos aqui. Perfeito, e vocês podem ver que ele tá meio diferente, né? Tá um safari meio, digamos, sem muita vegetação. Mas a ideia é justamente vocês construírem. Além de dizer também os dinossauros que vocês querem ver aqui do safari anterior, vocês também podem comentar quais biomas vocês querem ver aqui, que a nossa equipe depois vai trazer árvores e outros ambientes para arrumar aqui certinho para o próximo episódio. E para esse episódio nós temos também pterodontes, nós temos teresinossauro e compsognathos que já estão prontos aqui. Os nossos cientistas já deixaram eles semi-prontos, né, para falar a verdade. E já podemos soltar aqui para começar os pterodontes. Vamos lá então, soltando eles aqui. Perfeito. Aí, ó. Já tá saindo a galera, muito bom. Eles vão quebrar a jaula aqui e já vão sair. E depois nós soltamos o teresinossauro. Na verdade, eu acho que eu vou soltar os compsognathos já e vou deixar os teresinossauros por último aqui. Beleza, então, vamos soltar os comp. Aí, ó, e saem pulando ainda, facerões. Beleza, vamos soltar os outros agora. Pronto. Eles vão fazer a limpa aqui. Oh, já quebraram? Perfeito, velho. Quebraram aqui e já vão sair. Muito bom. Só esperar agora. Ó, já saiu um. Será que eles vão atacar os compinhos? Não sei. Cadê o olho nisso, né? Deixa eu ver. Aqui, ó. Saiu. Quebrou, na verdade. Caraca, saiu violento daqui. E saíram todos? Já saíram todos. Beleza, temos já pterodontes aqui, estão voando tranquilamente. Agora que a gente tem répteis voadores, vai ser maneiro. Ó, alguns já ficaram paradões aqui, maravilha. E a gente tem vários locais aonde eles podem ficar também, por enquanto, já que a gente vai modificar esse ambiente, né? Então já comentem aí, não se esqueçam. Ó, tem uns compinhos aqui. Caraca, nem dá pra ver os comp direito, velho. Na moral. São muito pequenos. Ó, estão correndo pra lá. E tem alguns aqui que já estão se alimentando, ó. Maravilha. Eles vão lá, pegam um pedacinho, voltam. Já se afastam, né, do local, porque é meio perigoso. Pode chegar outros carnívoros. Caraca, ó a galera de comp ainda. Tudo se divertindo aqui, ó. Temos bastante, eles podem fazer a limpa no safari se precisar. Muito bom. Vamos soltar agora os teresinossauros. E um dos nossos teres ainda é de Dominion. Saca só, todo pretão, velho. Caraca, maneiríssimo. Aí vamos soltar o outro também, que já é mais colorido agora. Tem um Ptera sobrevoando aqui. Mas eu acho que ele só vai se alimentar. Eu achei até que ele ia atacar os comp, o que tem uma grande probabilidade, né?
Ó, chegou o outro ali. Ó que maneiro. Tô pescando aqui, ó. Bem de boa. Tá vindo outro até. Tem que cuidar porque eu acho que eles atacam os comp. Pode ser que daqui a pouquinho eles dão uma investida. Ó, um subiu na pedra ali. Ó, que maneiro, galera. Aí, ó. Perfeito. Talvez aqui até seja o habitat deles. Se a gente expandir um pouquinho essa floresta. E aí ele comece a atacar. Eles comecem a atacar os comps de repente. E qualquer dinossauro que estiver ao redor. Eles vão ficar por aqui, né? Mais ou menos. Ó, tem outro que subiu aqui na pedra. Tá só observando. Os compinhos tudo escondido já. Tem um e outro andando pra lá e pra cá. E os teresinossauros, coitados, estão aqui no meio das árvores. Tadinho deles, devem estar muito irritados. Eu posso arrumar aqui daqui a pouquinho? Por enquanto vai ficar assim. Ó, tem aqui o nosso The Dominion. Maneiro, galera. Saca só, ele tá andando aqui. Tá meio perdido, coitado, até porque não tem muito pra onde ir. Tá ele e o seu colega aqui do lado. Será que ele tem amigo? Vamos ver aqui, ó. A população é dois. Ah, maneiro, galera. Eles se toleram os dois aqui, ó. Ah, que bonitinho. Olha ali. Fazendo um cafuné no outro. Tá, foi pra lá agora. Beleza. Vamos ver como é que tá aqui. Tá, temos alguns teresinossauros aqui em cima. Temos os piteras. E temos esses aqui que estão sobrevoando. Ah, não, galera. Eu sinto que ele vai atacar, sério. Ó, tá olhando. Ih, rapaz. Não, pode ser que ele chegue ali só pra pegar a comida, né? Que tá. Ih, ah, não. É, no final das contas ele acabou não atacando ninguém. Mas tá sobrevoando ali, já é um sinal. Eu acho de repente, se a gente tiver um habitat até de deserto, vai ficar muito maneiro. Também um meio pantanoso pros teresinossauros. Eu acho que vai ficar legal. Poderia ser até aqui no extremo da ilha, de repente. Nosso vale. Ó, oh, e tem um solitário aqui, coitado. Nossa, tadinho dele aqui. O conforto dele tá na pior, né? Mas tudo bem. Tá sozinho. Deixou os amigos piteiras lá do outro lado. Ih, rapaz, pera aí. Ah, não, ele só tá voando aqui, ó. Os caras dão uma voadinha e voltam pra pedra. Não querem fazer muito esforço, né? Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. Lembrando para vocês comentarem os próximos dinossauros que vocês querem ver aqui. Os dinossauros que vocês querem que sejam trazidos lá do outro safari. E também, claro, os biomas que vocês querem ver aqui no nosso novo safari. Lembrando, né, que infelizmente a gente teve que sair daquele, mas não significa que é um adeus. Obviamente a gente irá retornar assim que tudo estiver ok, mas por enquanto a gente se diverte aqui neste novo vale. Então comente aí tudo o que você quiser ver aqui, que com certeza estará. Olha só, o Teresina veio correndo de lá de longe, não sei por quê. Ah, veio tomar água, provavelmente só. Porque aqui não tem muita árvore para ele, né? Ó, que maneiro ele tomando água, velho. Muito massa. Mas bom, então é isso. Valeu, até mais e tchau. Fui!